Pra carregar jogo. Boca. Ih, me cliquei de merda, me fudi. Eu já sei como que é. Aqui é o um inferno. Só pra te avisar. Eu sei de tudo, eu sei como que passa desses grama. Sim. Como que eu devo ser bicho? Bichinho feio, ô bichinho feio. Não é isso, queridos? Vocês vão conseguir, vambora. Carrega, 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 carrega. Carrega. Vamos, vamos, vamos. Quero saber, eu não me dá dica. Eu sei jogar esse jogo muito bem, só que eu sou.